quem vai nos ajudar, né, nos auxiliar, quem vai contar aí para vocês como que é fabricado, é o Paulo César. Tudo certo? Bom dia aí, um bom passeio conosco aí dentro da nossa empresa. Vai ser um negócio, um dia bem bacana para todo mundo. Positivo! Gente, nós estamos então aqui ó, com o seu Wilson. O seu Wilson que vai explicar para nós aqui na Unidade 1, né? Unidade 1. É, Unidade 1, como que é feito a basculante e o chapéu virado, como a gente conhece, né? E os tanques também, tá? Eu só vou mostrar um pouquinho aqui, ó, para vocês ficarem conhecendo. É enorme, gente. Nós vamos passar aí também para Unidade 2 e Unidade 3, né? Unidade 2 e Unidade 3. É. Então agora o seu Wilson vai mostrar um pouquinho para nós aí como que é fabricado, tá bom? Bom, então pessoal, seguidores da Paquita, a gente esteve conversando com o Nene e fez um vídeo onde a gente mostra mais detalhes da fábrica, como são feitas as peças. Nessa unidade são fabricadas todas as peças e componentes que vão compor toda a nossa linha de produto na planta Unidade 2 e Unidade 3. Então, para ver algum detalhe mais de fabricação, vocês vejam o vídeo do Nene. Nós aqui com a Paquita vamos nos focar no chapéu virado, que nem ela diz, e no tanque, tá? Então vamos mostrar alguns detalhes da fábrica, mas direcionado diretamente para aquilo que vai formatar na Unidade 2 e 3, o tanque e a bascula. Vamos lá? Bora! Agora nós vamos para a parte da Unidade 1, que é de fabricação, onde fabrica os componentes para o tanque. Pessoal, a gente esteve com o Nene fazendo o vídeo da fábrica e eu deixei para a Paquita mostrar para vocês a nossa célula de montagem da suspensão, suporte central, dianteiro, traseiro, a balança. Ela é feita toda aqui em gabaritos com dois robôs de solda que vão fazer uma solda de qualidade perfeita, sem problema nenhum. Então essa célula vai voltar a funcionar, ela está parada, lógico, mas no momento que entrarmos em operação, ela vai estar fazendo a suspensão toda aqui no sistema automático robotizado. Isso aí, pessoal. E só uma perguntinha, aqui sempre foi assim, sempre foi robotizado? Não, isso uma vez era uma solda manual, com processo de solda MIG. Mas então a gente primou pela qualidade e a produtividade. Sim. Com robôs, né? Que é um caminho que a robótica está entrando forte no ramo. Sim. E vai proporcionar ao nosso cliente mais qualidade como... Ah, que bacana! Todo, né? Então é novo, tecnologia nova. É, ela está parada há 5 anos, mas é uma tecnologia que a gente vai voltar a utilizar porque é o top para a gente fazer esse processo de solda, né? Interessante! Pessoal! Agora aqui nós estamos no setor de prensa, a gente já viu essa prensa com o Nene. Eles estão colocando para teste uma ferramenta que está no chão aí, que serve para estampar a travessa passando. Mas como o negócio nosso é tanque, nós vamos para o tanque. É só para mostrar para vocês a prensa. Então nessa prensa, a gente estampa o quebra-onda e a divisão do tanque, certo? Então eu vou mostrar para vocês agora as ferramentas. Então, nós temos aqui essa ferramenta que faz o tanque elíptico, que não é o tanque cilíndrico. Então é um processo de estampagem, onde essa parte, ela desce. Essa parte aqui, né? Essa parte grande aí, ela desce e acopla nessa com a chapa, onde vai estampar e depois através de ar, ela vai fazer o abaulamento do quebra-onda e da divisão, certo? Então é um processo de ferramenta que não é feito com rebordeadeira como muitos, e sim todo ferramentado. E essas aqui são os vários modelos de altura de tanque, o tanque baixo, o tanque alto, mas o tanque elíptico, certo? O cilíndrico é um outro processo. O elíptico é esse oval. Oval. E o cilíndrico é o redondo. O tanque redondo. Isso, gente. Que esse tanque então ele é todo feito na Unidade 2, tem a linha específica para ele. Sim, e o quebra-ondas, que o seu Wilson falou, é para diminuir, gente, quando tá andando, carga líquida, ele movimenta demais. Isso. E se torna muito perigoso. Perigoso para a estabilidade do veículo, né? Então Isso. Todo tanque usa quebra-onda e divisória, que é para justamente quebrar a onda interna do líquido quando está andando o produto. Positivo!
É bom a gente explicar bem, né? Para todo mundo ficar entendendo. É, porque no momento de uma frenagem brusca, se não tiver um quebra-onda para amortecer o líquido, ele vai todo para a parte da frente do tanque. E aí o motorista vai junto com o tanque para frente, né? Então, justamente é para isso. Uhum. E perigoso também por causa de acidente, né? Acidente, tombamento e coisa assim. Exatamente, isso aí. Vamos para a próxima etapa, então. Vamos para a unidade 2, onde vamos mostrar as linhas de montagem. Gente, então aqui, ó, esse é o Paulão. Nós conversamos ali com o Paulo. Esse é o Paulão que vai também nos auxiliar e ajudar, né? A mostrar a... conversar sobre os produtos e como que é feito. Da planta 1, nós passamos para a planta 3. Aqui é a planta 3, né? Isso, a planta 3. E aqui, vocês aqui, fazem? Aqui é onde começa o produto, tá? A gente recebe as peças que vêm lá da fábrica 1, onde vocês gravaram. Já vem, passa para 3. Isso, já vem para cá para nós começar as operações. Sim. Então, o cilindro do tanque, a peça chega nessa área, entra nessa máquina. Aqui? Essa máquina, tá? Essa máquina que é uma calandra, onde faz o raio do tanque. É o começo de tudo, tá? O raio que se diz é o redondão. Isto, é o cilindro ali, o cartucho do tanque. Ah, tá. A gente está ainda no começo das operações, então a gente tem algumas coisas que a gente está acertando aí para quando a gente começar mesmo a produzir. Começar todo o vapor. Positivo. Então nessa área aqui, Paquita, depois que a gente fez o primeiro cartucho do produto, ela vem para essas duas. Três ferramentas, ela vem aqui para tu esquadrar ela, para você deixar ela na forma correta para ela entrar nesse... Ah, entra aqui! Nessa torre, tá? Nessa torre. Uhum. Então a gente recebe os gomos, como eu vou mostrar depois lá para vocês, você recebe o gomo aqui, você coloca aqui na torre, solda ele, aí você vem com um outro gomo, coloca em cima, solda ele internamente e aí vai nascendo o tanque. Então na vertical. A gente solda ele internamente tudo aqui, tá? Uhum. Aí você ele desce, né? Ele desce, ele tá aqui na vertical. Sim. E abre essa torre e ele desce aqui em cima desse gabarito aqui, ó. Para nós começar as outras operações. Aí tudo e por esse como isso, chama a aqui? A ponte que fica guiando ele para descer, tá? Ele desce. Sim, olha. Que interessante. Aí para descer aqui. Isso, desce da aqui. Da forma que tá. Desce nessa operação aqui, né? Esse aqui o elítico, esse não. Esse a gente faz ele a gente monta ele na horizontal nesse gabarito. Ele vem com partes também calandrado lá naquela máquina que a gente fez lá. Ele vem em partes, você monta ele todo ele aqui em cima deitado. Sim, ele veio só uma, digamos, uma primeira parte montada. Isso aí. E depois termina ali. Então daí a gente contorna, né? A gente coloca aqui, a gente faz as laterais, tá? As laterais dele. Depois a gente chama de barriga, aquela parte de cima, que a gente fecha ele, né? Sim. Coloca dentro os quebra-ondas, que a gente chama de quebra-ondas, para separar ele dentro, né? Uhum. Pra também ele não ficar... Balançando o líquido, isso, né? Não ficar balançando dentro o líquido. Entendi. Caramba, gente, é impressionante, né? E não vaza uma gotinha. Isso aqui tem um teste depois, né? A gente tem um teste que a gente faz num outro espaço da fábrica, que a gente testa ele todo, né? Se tiver algum vazamento, alguma coisa, a gente... Volta de novo pra consertar, a gente faz lá mesmo, tá? A gente faz lá mesmo. Ó, vazou uma solda não imperfeita, a gente... identifica ela e já faz o retrabalho. Entendi. Esse aqui, gente, é esse interessante que é feito esse teste de dentro para fora, né? Não é igual o baú, né? O barracão de zinco que eu já mostrei para vocês que é feito de fora para dentro. Esse é o contrário. É, esse aqui você vai montando, você vê que tem essas soldas aqui, né, Paquita? Ó. Sim. Você vê que tem essas soldas aqui, ó. Esse aqui, cada solda é um gomo que a gente fala dele, ó. Então isso que tu forma ele lá.
você começa a botar essas partes uma em cima da outra, tá? Sim. Lá na torre, onde você tem o espaço todo. E lá você solda internamente. Naquele lá, não. Aqui, nesse no elítico? Tanque, esse, gravei o nome. Aquele a gente solda ele internamente, tá? Uhum. Você faz todas as operações dele, aí você abre as bocas de escoamento em cima, aí você solda ele com o pessoal ali dentro. Ah, dentro e do tanque? Isso, o pessoal entra ali e faz as soldas internas. Olha, aí que precisa o ar pra ele estar ali, né? Pra também puxando a fumaça do tanque, né? Então fica de 2-3 soldadores dentro. Esse não, esse você coloca ele em gomos, tá? Uhum. Aí tem um soldador que vai fazendo. Quando ele termina, ele sai, vem a outra parte em cima, a gente solda ele, todo ele interno lá. Tudo é lá, então? Sim, interna, né? Sim. E aí externa a gente solda aqui. A gente solda com duas máquinas aqui, né? Aham. Uhum. Não estamos aqui ainda, mas logo elas vão estar. Aí você, ele fica rodeando aqui o tanque, o soldador fica com uma máquina soldando isso aqui. Ó. Isso aqui gira? Isso, gira, então ele não, ele não sai do lugar aqui, ele fica soldando aqui não até ele fazer posição. O ciclo. Aí ele anda em cima aqui, né? Os trilhos, vai, que é um trilho aqui, ó. Ele vai soldando. Aham. Uhum. O carrinho tá aqui, ó. Que bacana! Então ele saiu daqui, depois de tiver as operações, a gente coloca ele no chassi. O chassi aqui, né? O chassi, né? Que não seria esse, tá? Não é o chassi específico desse. Mas aí a gente acopla ele no chassi aqui, a gente faz o resto das operações nesse outro gabarito, que é a torre, algumas coisas que tem que fazer lá ainda, a gente faz aqui. E aqui ele sobe para a pintura. Ah, pintura daqui ali, ele já está pronto. Isso, aqui a gente deixa ele, a pintura, desculpa, ele vai pro teste da água para ver se tem alguma imperfeição, né? Alguma coisa, o teste volumétrico também, ver se está realmente, ele está nos 35 mil litros, nos 25, então é feito tudo isso antes, tá? Aqui monta uma parte do dolly. Outra moçada. O rodotrem, ele faz um dolly aqui. Ah, então a gente tem capacidade aqui para fazer de 6 a 7 tanques por dia. 6 a 7, caramba, por dia? É, isso aí. Meu Deus, gente, impressionante. Agora vamos basculante? Vamos? É para cá? Sim. É, pro vídeo não ficar muito extenso, gente, aí amanhã vocês vão assistir a parte 2 aí, tá bom? Anteriormente era a mesma condição do tanque. A gente montava o chassi, acoplava, ia para pintar de líquido todo ele. Já não, agora a gente vai fazer o chassi da basculante aqui também, jatear, pintar de preto, e depois essa basculante a gente monta aqui. Ela vai para a fábrica 2 pintar, depois ela volta para nós acoplarmos aqui, ó. Ela sai daqui embaixo pronta. Ah, então acoplar é colocar em cima do chassi, né? Isso. Aí volta para cá de novo. Isso, ela volta para cá, ela sobe para pintar de tinta líquida. Aham. Uhum. O nosso PU líquido, e ela volta depois para o chassi, fica esperando aqui, que a gente faz o chassi aqui. Sim. Ela volta para nós acoplarmos, então. Que legal! Aqui então, né, Paquita, aqui a gente começa a estruturar ela, né? A gente monta elas em partes, tá? O gabarito de lá a gente faz as laterais, esses gabaritos aqui que você tá vendo, inclusive. Sim. Tem uma aí que ficou aqui, né? Ela aqui. Volta para esse gabarito para você começar a transformar a caixa. Então a caixa vem aqui, você coloca ela na lateral, você coloca o assoalho, coloca o travessamento dela toda, né? Aqui é só para basculante. Só basculante.